O sorriso é tímido, mas o coração da Alessandra, de 7 aninhos, é cheio de alegria. Ela acabava de realizar parte de um sonho pedido em uma cartinha simples, escrita pelo irmão. No papel, ela diz: "Meu sonho é andar no carro de polícia e sair entregando cestas básicas para as pessoas na rua." A garotinha de Formosa, no entorno de Brasília, conta de onde surgiu a ideia. Lá na igreja, a pastora perguntou qual é o seu sonho. E eu falei isso. Eu queria andar na viatura e sair no comprar as coisas que precisa para fazer almoço e para tomar café e para janta e comprar algumas coisas e sair distribuindo para outras pessoas que estão precisando. A mãe da Alessandra explica como a cartinha foi parar na mão de agentes da Polícia Penal. Num evento que teve aqui em Formosa, do mutirão. Aí eu já mostrei a carta, ela falou assim: amanhã você vem de novo, que a gente vai pegar e vai mostrar para o Vonei. Aí ele pegou a carta, leu e falou para ela que ia vir aqui para ver ela, para conhecer a história dela. No dia seguinte, os policiais penais estavam na porta da casa da Alessandra e com presentes para ela e para uma amiga. Claro, teve voltinha na viatura. O coordenador regional dos presídios estaduais, Volney Vitor Dias, conta que o pedido da menina não é comum e que encheu o coração de todos de alegria. Para nós foi muito gratificante estar presente na casa dela, ver a emoção que ela ficou. E a gente tem mantido um contato muito bacana. Ela manda mensagem de bom dia. Eu fiquei muito feliz, né? Em todos os meus anos de profissão, posso garantir que é um dos momentos mais marcantes da minha vida. Mas lembra que eu falei que apenas parte do sonho foi realizado? É que ainda falta algo muito importante. Das entregas das cestas básicas. Esse sonho ficou no meu coração desde tempo, desde tempo. Volney garante que a promessa será cumprida logo. Eu não posso deixar de cumprir esse combinado que eu fiz com ela. Vai ser muito gratificante para nós, da Polícia Penal, realizar esse sonho dessa criança. Para o policial penal, Alessandra, no auge dos seus 7 anos, é uma lição de vida. A gente precisa aprender a ser ponte ao invés de muro. Nós precisamos integrar com as forças e principalmente integrar com a sociedade. E a Alessandra é o primeiro passo para que isso aconteça de forma tranquila e gradativa, essa integração com a sociedade, levando à sociedade as coisas boas que a Polícia Penal tem para mostrar. E a garotinha de Formosa ainda tem alguns sonhos para realizar. Quando eu crescer, eu vou querer ser médica para cuidar do meu avô e policial. Os dois.